Olá pessoal, nesse vídeo vamos falar sobre alguns conceitos básicos do EPM Model. O EPM Model é a funcionalidade que permite ao usuário criar modelagens de objetos ricos no próprio EPM, com o objetivo de facilitar a visualização e a contextualização dos dados. Como primeiro passo, precisamos definir a classe dos objetos, que é a estrutura básica deles. Isso é feito pelo EPM Studio através do item chamado Custom Types. Vamos começar criando um objeto chamado motor. A primeira propriedade que vamos definir é uma simple property. Ela é interessante quando o usuário deseja guardar um valor simples apenas, como um texto, um valor numérico, uma data, etc. Aqui não existe histórico dos valores. Então, como exemplo, podemos pensar no serial number de um equipamento, o nome do fabricante dele, a data de instalação desse equipamento, etc. A segunda propriedade que vamos criar será uma alias property. Ela permite que a propriedade receba um binding ou associação com um data object, que são os tags do EPM. Dessa forma, os tags que antes eram soltos, ou seja, as informações estavam separadas, agora passam a ser contextualizadas e unidas em seus respectivos objetos. Agora que temos uma estrutura mais interessante de visualizar, vamos instanciar esse objeto no EPM Model. A criação de todas as instâncias dos objetos é feita através do item Models, EPM Model, também via EPM Studio. Fazendo apenas uma observação aqui, tudo isso que estamos configurando também pode ser feito de forma automatizada através da EPM Web API em Python. Agora vamos avançar um pouco mais e criar um objeto chamado MotoBomba. Nesse exemplo, o objeto terá uma propriedade que receberá os dados de vazão através de uma basic variable. Então, como você já deve imaginar, vamos precisar de uma alias property. Além disso, pela lógica que estabelecemos para nossa motobomba, ela sempre terá um motor vinculado a ela obrigatoriamente. Ou seja, não será possível criar uma motobomba sem nenhum motor dentro. Conceitualmente, é fundamental ter pelo menos um motor para ela funcionar. Dessa forma, iremos criar uma propriedade do tipo Object Property. Ela permite que essa propriedade seja de um outro tipo criado pelo usuário anteriormente. Vamos chamar essa propriedade de Motor 1. Agora, quando nossa motobomba for instanciada, sempre terá um motor dentro dela obrigatoriamente. Além disso, também podemos utilizar o conceito de placeholders. Esse recurso permite que o usuário adicione dinamicamente instâncias de outros objetos dentro dele. Imaginando que a companhia decidiu aumentar a potência da MotoBomba 2, podemos agora adicionar um outro motor para funcionar em conjunto com o primeiro. Ao contrário da Object Property, que faz com que o objeto em questão já seja criado com outro objeto dentro, o conceito de placeholders possibilita que um objeto não tenha nenhum ou então vários objetos de outros tipos dentro dele. Para dar um segundo exemplo desse conceito, vamos criar agora um objeto chamado sala e vamos adicionar uma propriedade que indica a lotação máxima da sala. Como essa propriedade costuma ser de uma natureza fixa, ou seja, é uma informação característica da sala e que não precisa ter histórico, usaremos uma simple property.
pensando pela realidade em que existem salas que não têm nenhum ar-condicionado, bem como várias salas que contêm N unidades de ar-condicionado, podemos inserir o tipo AC como um placeholder do objeto sala. Agora, é possível adicionar quantos ACs desejarmos nas respectivas instâncias da modelagem. Espero que tenham gostado do vídeo e até a próxima!